E aí, DJ Catatão? Megatron tá como? Caralho! Hoje eu tô no mod, hoje eu tô injuriado. Hoje eu tô no mod, hoje eu tô injuriado. Tu só vai parar de mamar quando acabar o meu baseado. Ó, vai! Aparecendo o rave aqui, o baile da Marconi. Aparecendo o rave aqui, o baile da Marconi. Se liga, olha pra cima, tá voando vários drones. Se liga, olha pra cima, que tá voando vários drones. A novinha tá loucona, quer espaço pra dançar. A novinha tá loucona, quer espaço pra dançar. Por favor, dá uma licença, mas vou ter que catucar. Por favor, me dá uma licença, mas vou ter que catucar. Catuca ela, vai, catuca ela. No baile do 12 do single, eu vou rasgar sua perereca, vai. Catuca ela, vem.